parece que tá logo ali na frente, ó. Tá lá no topo, lá. Tá no topo. Nossa, é. Cara, ó, tem uma placa aqui, santuário. Santuário. Santuário? Santuário. Nós vamos conhecer esse santuário com drone. O morro parece estar logo ali na frente, ó. É, lá no topo, lá. No topo. Nossa, é. Cara, ó, tem uma placa aqui, santuário, ó. Santuário? Santuário. Santuário. Peraí. Santuário Nhundaquara. Apaiara de preservação ambiental da Serra do Mar. Santuário? É, deixa de santuário. Nossa, tem um telhado ali, ó. Santuário? O que será aquilo lá? Deixa eu ver aqui. É, tem alguma coisa aqui, mas isso aqui parece uma pousada, né? A impressão que tem. Olha lá, o Morro Marumbi lá em cima, ó. Acho que é pousada aqui. Aqui. Ah, ali, ali. Tem santuário ali também, ó. Santuário, é verdade. Eu vi ali santuário também. Cara, é um santuário aqui? Mas isso aqui parece que tá... Coisa doida. Vai mais pra frente, deixa eu ver. Olha só que grande que é isso, cara, aqui, olha, cara. Parece um negócio de índio, né? Uma oca. É, uma oca. Tudo de pedrinha ali, de ó. De pedrinha. É isso mesmo, cara. Olha só, toda... olha a chaminé de pedra aqui, ó. E contrasta com o morro no fundo, ah, ó. Será que é santuário mesmo? É, você viu lá, santuário. Agora, não sei se isso aqui é o santuário, será, né? Dá pra entender aí? Olha lá, santuário, pessoal. Santuário Nhundaquara. Olha isso, galera. Olha só. Olha isso, pessoal. Aqui no meio da estradinha, vindo pro Morro Marumbi, olha o que nós acha. A ideia parece que está abandonado, cara. O que aparenta que está abandonado. Bom, pessoal, nós estávamos subindo a estradinha sentido o Morro do Marumbi, que tem aqui no Paraná, né? Aqui em Morretes. E no meio do caminho nós vimos uma placa escrito Santuário. E paramos para ver, ó. E olha só que bacana. Parece... Bem rústico, né, né? Parece que está abandonado, tá vendo? Eu vou mostrar para vocês. Fala, pessoal, Marcel aqui trazendo mais um FPV bacana para vocês. Pessoal, hoje o voo vai ser num lugar incrível. Estou aqui em Morretes, no Paraná, e passeando por aqui em Morretes, nós pegamos uma trilha para conhecer o Morro do Marumbi. É um morro muito famoso, se não me engano, é a montanha, o morro mais alto do Paraná, né? E aí pegamos uma trilha, e nessa trilha nós vimos uma placa, olha só, uma placa que está bem aqui na minha frente, ó. Olha isso, pessoal. APA da Serra do Mar, Santuário Nhundaquara. Esse Nhundaquara é um nome indígena e é do rio. Tem um rio aqui do lado, tá vendo? Bem aqui do lado existe um rio muito lindo de águas transparentes, né? E aqui, ó, olhando para essa placa, nós vimos isso aqui, ó. Olha isso. Um lugar. Daqui a gente já consegue ver o telhado todo de palha. Abandonado, né? Nós perguntamos para umas pessoas que passaram aqui, eles disseram que está abandonado faz muitos anos. E esse é um santuário. Olha que bacana, pessoal. Só o que acontece? Nós percebemos que eles estão colocando essas cercas aqui, tá vendo? Então, é um lugar que é abandonado, porém está sendo feito algo para um dia voltar a funcionar, acredito eu. E eu vou mostrar com esse aqui agora. Ó, nós vamos conhecer todo esse santuário com drone. Então, vou colocar meu óculos de FPV e vou mostrar para vocês tudo lá dentro. Vocês vão ver que bacana que é, beleza? Então, não perca, vá até o final, que esse vídeo está incrível. Bom vídeo para vocês.
Olá, pessoal! Olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje, vou mostrar para você, com detalhes, um santuário que foi abandonado no meio da Floresta Atlântica e que fica aos pés dessa imponente montanha que vocês estão vendo logo à nossa frente. Essa cadeia de montanhas que você está vendo aqui na frente é conhecida pelos povos antigos como a Montanha Azul. Esse nome foi dado pelos índios tupi-guaranis. Eles chamavam de Guarubi, que em português significa a Montanha Azul. O povo aqui, por muito tempo, acreditava que esse complexo de montanhas era um vulcão. Isso mesmo que você ouviu. Eles diziam que viam fumaças saindo do topo dessas montanhas, como podemos ver nessas fotos. Os indígenas diziam também que lá no alto do pico, bem ali no alto, existia uma lagoa dourada. Hoje acredita ser uma lenda, pois muitos já subiram no cume e ninguém achou essa lagoa. De duas uma, ela pode estar bem escondida e intacta até os dias de hoje, ou mesmo nem existir. Na realidade, pessoal, hoje se sabe que essa montanha não é uma só, e sim um complexo de picos de várias alturas que forma a montanha mais alta do Paraná, o famoso Pico do Marumbi. E podemos reparar que aos pés da montanha se encontra uma floresta ainda intocável e uma biodiversidade muito importante para ser preservada. E pensando nessa preservação, foi que um homem construiu aqui um santuário. E nesse vídeo, além de conhecer com detalhes por dentro desse santuário, você vai saber quem foi que construiu esse lugar e o motivo que o levou a isso. Você vai saber também quais os dois tipos de santuários que existem e em qual dos dois esse santuário é classificado. Mas antes de continuar o vídeo, quero te fazer uma pergunta. Você faz viagens para fora do Brasil? Ou mesmo planeja fazer uma viagem internacional pela primeira vez? Agora temos uma parceira aqui no canal que pode muito ajudar a facilitar essa sua viagem, transformando o seu real em qualquer moeda e com uma facilidade incrível. Assista o vídeo. E se você gosta de explorar o mundo como eu faço com meus amigos e quer fazer isso de uma forma prática e segura, apresento a Nômade. Aqui se encontra sua vida financeira internacional em um único aplicativo. Para quem não conhece, a Nômade é uma conta internacional, sem burocracia, sem taxa de abertura e manutenção, que você abre com documentos brasileiros e compra dólar no Pix. Viaje pelo mundo usando o cartão físico ou virtual, que funciona em mais de 180 países. Imagine você nas Américas, África, Oceania, Europa e Ásia, sem se preocupar com o dinheiro local. Se você tem uma viagem marcada e quer fazer compras no exterior, ou mesmo saques, e tudo isso economizando até 10%, pagando apenas 1,1% de IOF, use o cartão de débito internacional Nômade. E para você abrir sua conta é muito rápido e fácil. É só baixar o aplicativo pelo QR Code que está aparecendo aqui na tela agora. E no momento do cadastro, você vai usar o cupom Marcel Jurado. Usando o meu cupom, você vai receber um presente de até 20 dólares de cashback. Isso mesmo, até 20 dólares para você gastar como quiser. Lembrando que não tem tarifas de abertura de conta e nem manutenção da sua conta. E agora que você já conheceu a parceira aqui do canal, voltemos ao vídeo. Então vamos descer o drone bem pertinho, mas antes de começar a exploração, se você está gostando do vídeo, deixe seu like e compartilhe com aquela pessoa que você sabe que também gosta desse tipo de conteúdo. Eu estou sempre trazendo no canal histórias e explorações de lugares incríveis como este aqui. E se você não me segue lá no Instagram ainda, eu vou deixar aqui embaixo o endereço para vocês, marceljurado1. Me segue lá que estou sempre trazendo de antemão nossas explorações. Lá você fica sabendo onde estamos gravando em tempo real. Vamos passar aqui por cima da copa das árvores. Olha só, tomar cuidado aqui com os galhinhos secos. Tem vários galhinhos secos aqui. E logo ali na frente vemos uma ponte e um lago. E esse lago não parece estar muito limpo. Vamos chegar mais perto para ver? Parece que está sujo realmente. À direita aqui temos que aquilo ali. Que é umas boias? A impressão que eu tenho é que é uma boia. A pressão que eu tenho é que ele ali é uma boia. Passar por aqui, ó. Chega bem próximo, abaixar um pouquinho para não pegar aqui nas árvores. E, pessoal, a impressão que eu tenho aqui, olha só,
é que essa grama é cortada. Isso mesmo, acredito que essa grama aqui, pessoal, vem aqui para manter o gramado assim, olha só. Aqui à direita temos outra parte do lago, você vê como é grande aqui essa região. E olha que lindo aqui, ó. Aqui é um corredor de palmeiras, tá vendo? Com certeza, nos eventos, as pessoas passavam por esse corredor. E esse aqui, outro lago. Vamos chegar perto, quero mostrar para vocês com detalhes aqui, ó. Os pássaros passando, muitas aves realmente aqui no local. O que, que é aquilo ali? Vamos chegar mais perto e passar por aqui, ó. Uma construção com pedras aqui. Vamos chegar mais perto. Ah, cara, o que me parece, pessoal, que isso aqui é uma comporta. Isso mesmo, isso aqui era uma comporta que fazia com que a água vinha lá do pico do Marumbi e descia até aqui. Olha só, eles fechavam e abriam essa comporta. Acredito ser uma comporta. Se você conhece bem esse local ou já frequentou aqui e sabe exatamente o que era essa construção, coloca aqui nos comentários. O Marumbi sempre serviu como ponto de referência e orientação, desde os tempos dos povos indígenas até a chegada dos colonizadores. Ao longo dos séculos, essa montanha tem fascinado o ser humano, sendo cercada por misticismo, temor e respeito pelos povos antigos. Diversas etnias indígenas viviam nesta região, com os tupis-guaranis sendo os mais presentes deles. Após eles, vieram os bandeirantes, viajantes e cientistas. Muitos cientistas, pessoal, passaram por aqui, realizando observações interessantes sobre a montanha e fazendo importantes descrições da botânica e faunas locais. É importante saber que o Pico do Marumbi é composto por uma cadeia de montanhas, a maioria delas com mais de 1.000 metros de altitude. O ponto mais alto é chamado de Olimpo, nome dado em homenagem a Joaquim Olímpio Carmeliano de Miranda, a primeira pessoa conhecida a alcançar o cume da montanha, que tem 1.539 metros de altura. A altura dos outros picos aqui da montanha, eu vou deixar aqui nessa foto. Olha só, dê um pause no vídeo para comparar com o pico mais alto aqui da montanha, o Pico Olimpo. E aqui podemos ver que existia um calçamento de pedras, que ia até aquela porta, tá vendo? Até aquelas estruturas que daqui a pouco nós vamos chegar lá e vocês vão ver com detalhes, tanto por fora quanto por dentro. O Marumbi hoje é uma unidade de conservação e fica no Parque Estadual Pico do Marumbi. A sua área é de 2.342 hectares. Este local, pessoal, é por si só um verdadeiro santuário da fauna e flora. Agora eu vou mostrar para você uma construção impressionante erguida no coração da floresta, com o propósito de preservar este ambiente e proporcionar uma imersão total homem-natureza. E bem à frente aqui já conseguimos visualizar, olha só, paredes toda de pedra, o telhado que parece uma oca indígena. Olha que bacana, daqui a pouco eu vou falar para vocês a mistura de cultura que tem nessa construção. Mas antes, olha só essa placa. Vamos chegar mais perto aqui da placa. Olha que placa linda. Tem uma borboleta, uma flor. Olha isso, pessoal. Santuário Nhundiaquara. Esse nome, Nhundiaquara, é o nome do rio que atravessa a cidade de Moretes. E eles deram o mesmo nome aqui para o local. A cobertura do santuário é feita de endaiá do cerrado, uma palmeira trazida especialmente de Goiânia. Eles optaram por essa palmeira em vez do tradicional sapé, devido à sua durabilidade de até 10 anos, o que significa que não precisariam cortar mais palmeiras ou mexer nas estruturas por uma década. Tudo foi pensado para ser o mais sustentável possível. E bem aqui no alto, conseguimos ver o formato. Olha que bonito, pessoal, o formato de um cone tem o telhado. Esse é o telhado central, que daqui a pouco lá dentro eu vou mostrar para vocês. É onde fica, exatamente onde fica. Olha só, como eu disse, ela foi construída, esse telhado todo foi construído com uma palmeira, porque o normal é ser construído com sapê. É com sapê que se faz geralmente esse tipo de construção. Agora vamos dar uma volta aqui por dentro e olha só a visão que o drone proporciona para nós. De que outra maneira poderíamos filmar essa parte do telhado?
Agora vamos subir, que eu quero mostrar a arquitetura desse local. Pessoal, olha que lindo. Muito bonito e também meio sinistro, né? Tem um ar de sinistro. E agora vamos entrar lá dentro, que eu quero mostrar para vocês com detalhes. Este, pessoal, era o quarto principal aqui do santuário. Eu vou mostrar aqui, ó. Olha isso. Tem um móvel aqui, tá vendo? Olha só, pessoal, repare bem nesse móvel. Vou mostrar para vocês uma foto de quando esse local ainda não era abandonado. Então vocês vão ver aquele móvel onde ele estava. E bem de frente com a cama ficavam essas duas portas, uma o banheirinho e a outra ali parecia ser uma escada. Essa é a impressão. E olha o material. Olha só a palmeira, né? O material que eles usavam para poder fazer esse telhado. É bem interessante, né, pessoal? E aqui, ó, dois ventiladores, ó, ventilador de teto, tá vendo? Pendurado ali na estrutura, tá vendo? Realmente trazendo os detalhes aqui para você. Agora eu vou mostrar para vocês a diferença, como que era aqui quando ainda funcionava. Olha só, olha que lindo que era esse quarto, pessoal. E olha lá a cômoda ali, tá vendo? Aquela cômoda que vocês viram agora há pouco é uma dessas cômodas aqui, ó. Olha que interessante. Fazer o torno aqui. E agora vamos sair pelo mesmo lugar que entramos. Aqui à direita temos um guarda-roupa, tá vendo? E olha só a visão que temos lá de fora. Temos o telhado aqui, né? Que é um cone. E no fundo, Pico Marumbi. Realmente um lugar lindo. Quem dormia nesse quarto realmente tinha uma visão incrível. Ao longo do vídeo, eu vou mostrar para vocês como foi construído e qual foi a inspiração que foi tirado para poder construir esse local dessa forma, com esse formato. Então, pessoal, você não pode perder. Fique até o final do vídeo. Mas antes disso, é importante esclarecer que ao mencionarmos santuário, geralmente pensamos em um espaço religioso, destinado a orações, meditações e outras práticas espirituais. No entanto, existem santuários como este, cujo objetivo é fortalecer a conexão entre o homem e a natureza. Este, pessoal, é um santuário ecológico. Santuários ecológicos são áreas dedicadas à preservação do ecossistema, funcionando como refúgio para a vida selvagem, onde a natureza pode prosperar com mínima interferência humana. Aqui, as pessoas vinham para sentir de perto o poder transformador da natureza. Por isso, chamamos este lugar de santuário, pois ele oferece uma maneira única de se conectar com o divino através da natureza. E aqui conseguimos perceber com mais detalhes a maneira que foi construído esse lugar. Olha só, um cômodo todo em ângulo, né? E as madeiras seguem o mesmo ângulo. E aqui, ó, você vê a amarração das madeiras em cima. Logo eu vou falar para vocês como que era feita essa amarração, pessoal. Mas antes, vamos passar por aqui, ó. Aqui dá para se imaginar que era um terraço, né? A impressão que a gente tem que essa parte aqui era um terraço, tá vendo? Não tá sem chão, já realmente desabou tudo. Vamos para cá, ó. Aqui tem mais, vê aqui à nossa esquerda, tem um armarinho de ferro. Olha só, mais à frente aqui, esses corredores aqui, ó. Será que esses corredores aqui vão para onde? O que é aqui? Ah, um banheirinho. Olha só, pessoal. Olha que lindo esse banheiro, todo em pastilhas. Olha que bacana. Olha, tem até papel higiênico aí. Rapaz, tem até o papel higiênico ali. Será que alguém ainda usa esse banheiro? Ou esse papel higiênico tá aí faz décadas? E aqui, ó, temos mais um quarto. E bem nessa posição, eu vou mostrar para vocês uma foto de quando funcionava. Olha isso, pessoal, que lindo que não era. Olha os tacos do chão, olha o ângulo ali da parede, né? E os vitrais aqui na minha direita. Olha só. E olha só como se encontra hoje, pessoal. Que diferença o antes e o depois. E agora, se prepare para conhecer a história por trás da construção deste resort e os motivos que inspiraram seu criador. A arquitetura deste local foi inspirada nos hotéis de Bali e da Tailândia. Pode ver que as construções são todas feitas de madeira e de sapê cobrindo o telhado. E também lembra muito as ocas dos índios guaranis que ainda habitam a região. As construções são uma verdadeira fusão cultural. É um lugar único e especial, mas foi pouco conhecido pelos paranaenses, como você verá ao longo do vídeo.
Este refúgio, pessoal, foi criado para celebrar a beleza natural da região, situado na magnífica Serra do Mar, coberta pela exuberante Mata Atlântica. Um rio de águas cristalinas desce a serra, serpenteando entre as pedras e seguindo o antigo caminho de Itupava, que data do século XVII. E no coração da mata encontra-se o santuário aos pés do Pico Marumbi, junto, pessoal, com um parque ecológico. Isso mesmo, um parque ecológico que cobre a área de 400 hectares, localizado no município de Morretes, no Paraná, aproximadamente 68 quilômetros de Curitiba. Este destino era procurado para lazer, educação, meditação, conscientização e proteção ambiental. O parque oferecia incríveis piscinas naturais, áreas perfeitas para banho de sol e deslumbrantes cascatas artificiais. E uma das atrações mais populares da região também se praticava aqui, que é a emocionante descida das corredeiras do rio Indiaquara. Até hoje, pessoas de todas as idades se divertem descendo com boias as tranquilas corredeiras do rio, proporcionando momentos inesquecíveis para crianças e adultos. E esta enorme porta toda trabalhada de madeira é a porta principal aqui do santuário. E tem uma placa aqui, ó. Capacidade total para a área fechada. Eu não consegui ver o número total de pessoas. Se você tiver curiosidade, dá uma olhadinha lá, volta o vídeo. E aqui, pessoal, eu quero mostrar agora para vocês o salão central do santuário. E aqui era onde acontecia todos os eventos aqui do santuário. E olha só esse abajur de palha. Vou fazer um torninho aqui para vocês verem, fazer um orbital nele. Olha que lindo, realmente tudo artesanal, tudo feito à mão. Olha só as estruturas do telhado. Toda a construção foi projetada para ser ecologicamente correta. A estrutura principal foi feita com eucalipto de reflorestamento. E os objetos, como lustres e amarras, foram confeccionados com cipó por artesãos locais. E aqui na frente podemos ver um balcão, tá vendo? Um balcão todo trabalhado, num formato bem diferente. E aqui, ó, vemos algumas luminárias. Essas são diferentes das outras. São aquelas luminárias tailandesas. Olha só, fazer um turninho nelas para vocês verem realmente os detalhes. E olha só, são várias, ó. São várias aqui. E olha só essa figura que achamos aqui nesse tronco, que forma a estrutura aqui do santuário. Olha isso, todo trabalhado, realmente muito bonito. Neste local eram realizados diversos festivais, como o festival Cura Natura, conforme mencionado nesses cartazes de época. Aqui haviam oficinas e bandas que animavam o evento. Um detalhe interessante é que os hóspedes podiam interagir com os povos indígenas guaranis da região, proporcionando uma oportunidade única de conhecer sua cultura. Durante as festividades, ocorriam atividades como meditação e aromaterapia. Essas duas bastante conhecidas. Porém, havia uma prática menos comum chamada Soul Healing. O Soul Healing, ou a cura pelo som, é uma terapia que utiliza sons para promover o equilíbrio e harmonia do corpo, mente e espírito, pois a exposição a determinados sons pode trazer benefícios à saúde. E aqui são alguns relatos de pessoas que participaram desses encontros. O santuário também era um destino popular para casamentos, festas de aniversário e confraternizações,
com um salão que lembra muito as construções tradicionais da Indonésia. Além disso, o local contava com uma infraestrutura completa, incluindo alimentação, vestiários, guarda-volumes, áreas de recreação, ambulatório e estacionamento. Para cada lugar que você olha nesse salão, você vê detalhes artísticos nas madeiras. Olha só essa luminária, olha que lindo. Diferente daquela outra que vocês viram agora. E vamos descer aqui, que eu vou mostrar para vocês aqui embaixo agora. Vamos chegar mais próximo para ver os detalhes desses bancos, tá vendo? Olha só. Esses bancos, pessoal, foi fabricado por artesãos aqui da região, aqui da cidade de Morretes. Olha que bacana. Realmente é uma obra de arte a todo lugar que você olha. E aqui, ó, foi pintado essas figuras aqui. Que bacana, né? Só nessa madeira, nessa tora, né? Olha só os desenhos. Olha que lindo. Realmente o telhado, né? De palmeira. E essa aqui, pessoal, é a lareira. Eu vou mostrar uma foto antiga. Olha isso. De quando ela funcionava. Olha como ela era linda, né? Os bancos aqui na frente. E olha só agora como que é. E agora, pessoal, vou mostrar uma foto bem desse local aqui, tá vendo? Bem desse local de um casamento. Uma foto antiga de quando aconteceu um casamento aqui. As pessoas sentadas nas poltronas e olha as poltronas no mesmo lugar. Parece que o tempo realmente foi congelado, fala a verdade. E bem aqui na frente, nesse círculo central que vocês estão vendo, é onde aconteciam as cerimônias aqui do santuário. Olha só, vou colocar umas fotos para vocês verem. Aqui, exatamente nesse círculo, é onde acontecia essas cerimônias. Olha que bacana. Tem uma foto agora de um casamento. Olha só, o casamento acontecia dentro desse círculo. E olha só as luminárias ali em cima como são lindas, tá vendo? Você já imaginou o seu casamento sendo feito aqui nesse local? Este refúgio natural foi idealizado por um homem chamado Luiz Cláudio Correia, um ambientalista apaixonado pela natureza. Ele criou o santuário com a missão de preservar a rica biodiversidade da Mata Atlântica e oferecer um espaço onde as pessoas pudessem se reconectar com a natureza. Os motivos para a construção do parque ecológico são esses: preservação ambiental, proteger a fauna e floras locais, assegurando a conservação das espécies nativas e seus habitats. Educação ambiental. Promover a conscientização sobre a importância da preservação ambiental por meio de atividades educativas, recreativas, como oficinas e palestras. Turismo sustentável. Oferecer um destino turístico que valorize a sustentabilidade e o respeito ao meio ambiente, incentivando práticas ecologicamente corretas. Lazer e bem-estar. Criar um espaço onde as pessoas possam relaxar, praticar atividades ao ar livre, como trilhas e piqueniques, e desfrutar da beleza natural da região, promovendo a saúde física e mental. Ao subir as escadas, temos acesso a acomodações que se integram harmoniosamente com a floresta atlântica. Cada quarto possui um estilo único, com uma decoração rústica que transmite aos hóspedes charme e aconchego. Vou fazer o turno aqui, ó, a escada ali à esquerda. Vou mostrar uma foto agora, nesse mesmo ângulo. Olha que linda essa foto, pessoal. Olha como que era bonito esse lugar. Realmente muito bacana, né? E olha hoje como se encontra. Mas apesar do grande sucesso do santuário ao longo dos anos, hoje ele se encontra abandonado. E agora você vai saber o motivo que levou o santuário a ficar assim. Eu encontrei um comentário de um morador de Morretes falando a respeito deste lugar. E por este comentário, podemos tirar algumas conclusões. Abre aspas. Eles nunca divulgaram esse local. Ele existe há muitos anos, mas poucas pessoas aqui do sul conhecem o santuário Nhundiaquara. Até moradores de Morretes não conhecem o local. E outros nunca ouviram falar. Nunca houve uma vontade da diretoria de divulgar. Quando a gente descia o rio de boia, passávamos rente ao muro. Não dava para ver nada lá dentro, pois era muito alto. Dava para ver apenas a copa das cabanas de palha, estilo Bali. E ele continua dizendo, uma vez sem querer,
por causa de uma emergência no rio Jundiaquara, que passa beirando a propriedade, tive a oportunidade de cortar por dentro do santuário. E realmente, o lugar é maravilhoso, para não dizer incrível. Parece que estamos em uma ilha da Tailândia e Indonésia. Até hoje não entendi por que fechou e por que não divulgaram esse local. Fecha aspas. Sobre o abandono do santuário, os vizinhos relatam que após a morte do ambientalista que o construiu, seus herdeiros não quiseram dar continuidade e seu sonho morreu junto com ele. No entanto, o filho do seu Luiz expressou o desejo de reativar o espaço e utilizá-lo para eventos. Talvez por isso eles cuidam tão bem do local, mantendo-o limpo e organizado, na esperança de um possível retorno. Descobri também algumas informações interessantes na internet, que indica que ele foi construído em 2005, e as últimas postagens em sua página oficial na internet foi em 15 de setembro de 2016, totalizando aí mais ou menos 11 anos de funcionamento. Localizado no Parque Estadual Marumbi e administrado pela IAP, Instituto Ambiental do Paraná, o santuário é fundamental para a conservação ambiental. A administração do parque busca equilibrar a prática do montanhismo com a preservação do meio ambiente. É crucial incentivar a integração homem-natureza, para que as futuras gerações saibam cuidar melhor do planeta. E agora eu vou tirar sua curiosidade. Tenho certeza que você estava aí se perguntando onde ele está voando com esse drone. E agora eu vou mostrar para vocês onde eu e meus amigos estávamos até agora fazendo esse voo, mostrando para vocês com detalhes dentro do santuário. A todo momento, eu, Christian e o Valdir estávamos aqui, ó, fazendo o voo. Pessoal, muito obrigado e eu tenho um recado para você. Pessoal, se você está aqui ainda é porque gostou do vídeo. Fique até o final que tem uma dica de um vídeo incrível aqui do canal para você. E se você gosta de explorar o mundo como eu faço com meus amigos e quer fazer isso de uma forma prática e segura, apresento a Nômade. Aqui se encontra sua vida financeira internacional em um único aplicativo. Para quem não conhece, a Nômade é uma conta internacional, sem burocracia, sem taxa de abertura e manutenção, que você abre com documentos brasileiros e compra dólar no Pix. Viaje pelo mundo usando cartão físico ou virtual, que funciona em mais de 180 países. E para você abrir sua conta é muito rápido e fácil. É só baixar o aplicativo pelo QR Code que está aparecendo aqui na tela agora, ou mesmo no link na descrição abaixo. E no momento do cadastro, você vai usar o cupom Marcel Jurado. Usando o meu cupom, você vai receber um presente de até 20 dólares de cashback. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Se você gostou do vídeo, eu tenho certeza que você vai gostar desse outro que eu vou indicar para vocês aqui do canal. Nesse vídeo, eu mostro um parque de gelo abandonado no interior de São Paulo. Um parque onde teve uma vítima fatal há alguns anos atrás. Então você não pode perder, esse vídeo está incrível. Clique aqui agora e vá direto ao vídeo. Muito obrigado e espero você lá.